Aí galera, só na boa. Hoje mais um vídeo depois de muito tempo aqui na chácara do Galo Velho, ao som de AC/DC. Olha lá, não pode faltar, né? E hoje nós vamos fazer uma pré-fogueira de festa junina. Não tem pré-carnaval? Aqui vai ter pré-fogueira de São João, já tá montada lá, ó. Ih, tá escuro, não dá pra ver. A hora que tiver acesa eu mostro. E estamos hoje aqui só eu e a patroa viemos trabalhar. Daí resolvemos fazer essa pré-fogueira aí, ó. Estamos cansados, cortemos muita lenha. E vamos ver no que dá isso aí. E ao som do AC/DC. Eita! Só roqueira. AC/DC não pode faltar nem no festa junina, nem no carnaval, nem no Natal, nem no dia das crianças, nem pra faltar nunca. AC/DC, né? Daqui a pouco nós volta aí. Vamos ver o que vai dar essa fogueira aí, beleza? Já voltemos.